galera, ela ficou finalmente, entendeu? Eu tô fazendo essa parte 2, a parte 1 que você não viu, veja nesse exato momento. Mentira, depois que esse vídeo acabar você passa lá, ou você primeiro ver a parte 1 pra você entender o que é esse slime aqui, tá? Que eu não vou falar de novo o nome, tá? Eu não vou falar os ingredientes, eu vou falar o nome. Digo, ela ficou finalmente, mas tá grudando muito. Olha isso, ela tá grudando demais, ó. Então, só que eu tenho um ingrediente e faz ela parar de grudar na sua mão nesse exato momento. E só funciona com aquele ingrediente que é... Vou pegar. Água boricada. Eu quero isso. Tá, então para parar de grudar você faz o seguinte. Você põe a água boricada na sua mão, espalha assim, ó. Você põe sua mão, ó. Não gruda mais. Solução. Ela não tá grudando. Agora eu vou botar esse bagulho aqui. Minha água já tá acabando. Eu vou comprar outro. Tá? Ai, gente, vai pra onde vai deixar ela come. Vou deixar lá e ser cobre, sei lá. Eu vou botar fralda. Gente, não é fralda inteira, não é. É quando aquele negócio dentro da fralda, você vai abrindo até achar tipo uma espuminha. Aí você bota uma vez mais, aí fica muito boa. Eu prefiro neve instantânea porque faz uma cascata. Tipo assim, faz uma cascata. Então, gente, foi assim que ela ficou. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixar o seu like, se inscrever no canal. E para ela parar de grudar, você faz o que eu te falei, que ela não tá mais grudando, não dá pra tirar. É uma pequena competição. Se as duas estão parecidas, vamos lá. Qual que tá brilhando mais? Ó. Essa daqui tá brilhando até que bastante. E como vocês não conseguem ver eu falando o que tá bom? Essa daqui tá brilhando muito, tá ficando até meu rosto. Essa é muito boa. Tá esticando bastante. Vamos fazer tudo com mais avançado porque tá sendo focado. A gente fica pegando uma por uma. Ó, ela tá grudando. Então dá pra tirar facilmente. Ela tá esticando muito. Agora eu vou pro pop. Tá fazendo bastante pro pop. Clique. Tá bem clique. Ai, gente, se vocês quiserem uma playlist do meu canal fazendo slimes sem cortes, você tem que bater a meta de 10 likes. 10 likes, gente. Não é 5 não, é 10 pra fazer essa playlist. Porque ele tem que comprar cola, mas eu vou acabar logo aqui. Tem mais assim, ó. Sai num jato. Tá, vamos espalhar. Vocês podem ver, não dá uma gritando. Ó,
vamos lá mexer, misturar bastante. Ai, misturou a bolha em mim. Deixa eu tirar a bolha, gente, estou em mim. Vou lá fazer de novo. Vou botar mais. Ok. Espalha. Minha pulseira. Não deixe de inscrever, se gostar do vídeo, deixar o seu like, se inscrever no canal. Eu sei que eu falei isso. E a gente vai fazendo competição e tudo que eu vou fazer mais, eu desistir. E é isso. Deixa o seu like, meta de likes 10, eu faço a playlist que eu falei. Fazendo times em corte. E é isso. Só. Não tem mais nada para fazer. Ai, gente, se vocês quiserem que eu se inscreva, que eu divulgue o seu canal para vocês, se você é novo no canal, entendeu? Se você fez seu canal agora, fala, põe o seu canal aí, ou fala, hashtag se divulga o meu canal. Aí eu vou pegar o seu canal, vou pôr na descrição dos meus vídeos. E é isso. Eu vou pôr na descrição dos meus vídeos. Então, desculpa esse vídeo aqui, né? Se vocês tiverem escutado. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau.